E aí galera, beleza? Estamos aqui no manejo e agora vamos realizar o manejo da goiaba, né? Goiaba nativa, nasceu aqui no canteiro, então ela já começou a produzir. A gente pode observar que já tem alguns frutos, né? Alguns frutos, mas tá com algumas folhas, né? Um pouco amareladas, né? Algumas folhas envelhecidas, onde vamos fazer essa retirada, essa limpeza. De alguns galhos também que está para baixo, né, para que ela possa dar uma arejada. Ok, aqui a gente pode cortar a metade, tirar as folhas que já estão envelhecidas, para renovar a nossa planta, né, e com isso acompanhar a renovação de todo o sistema. Tá ok? E aproveitar e tirar um galho ou outro que precisa, que está sobreposto. Tá ok? Galinhos do centro, né, que pode observar aqui, né, que esse galho está sobreposto a esse, né, então a gente pode tirá-lo, ou então melhor a gente tirar esse, que aí abre um pouco para cá e deixa esse vir para cá. Então esse aqui a gente tira, porque esse vai ocupar essa parte daqui. Então já fizemos a poda ali em cima anteriormente, né? A gente pode observar ali onde é que tem um V, né? Então ele estava subindo reto, a gente podou ali para poder ter uma abertura, né? E mandar galhos laterais, que são os galhos que vão produzir. E aí terminar essa limpeza aqui com essas folhas amareladas. E aí vamos mostrar para vocês daqui a pouco, né, o resultado final aqui da poda da goiabeira nativa que nasceu aqui próximo ao canteiro. Logo do lado aqui nós temos um café, temos hortelã aqui abaixo, temos uma salve aqui também. E é isso. E aí vamos fazer essa leve intervenção aqui no na goiabeira. Logo mais estaremos mostrando para você, beleza? Um abraço.